porta do carro. Wesley, ponto na RBFM. Aqui é a mais gostosa de Silvio. RBFM, minha linda. Agropecuária, comercial e industrial de Itaberaba, no Rio. Ó, mataburro que eu fiz, ó. De 30 de maio a 1º de junho. E você não pode perder várias atrações, entre elas tem Mulheres Perdidas. Na organização de. Que é o mataburro. Grande figura. E lá vamos nós com as últimas previsões. Ele de trem, a âncora boa toda, Kleber de Confecções, famoso por vender barato. Também com a gente, Mercadinho Baixo, da garantia da sua economia. E casasfreire.com. A hora é essa. A minha linda ali, a chancela. Com o nome da fazenda, a Fazenda da Vida. Aqui as árvores têm as E lá vamos nós então com mais previsões no seu rádio. Vamos falar com você do signo de Capricórnio. Bom dia. Bom dia. Olha aí, Capricórnio. Vai ser difícil dar conta da vida amorosa e dos seus interesses de trabalho. Para você que é do signo de Capricórnio, está aí ouvindo a gente, um ótimo dia. Vai ser difícil dar conta da vida amorosa e dos seus interesses de trabalho. Aquário, bom dia. Não compre nada por impulso. Talvez se sinta sozinha ou abandonada agora. Então, para você, aquariano, não compre nada por impulso. Talvez se sinta sozinha ou abandonada agora. Peixes, seja cautelosa no amor, porque há sinal de insatisfação e conflitos internos. Repetindo, peixes, para hoje, para você que não entendeu, seja cautelosa no amor, porque há sinal de insatisfação meu e caju. Conflitos internos. E meu caju aqui, ó, que eu plantei. Isso aqui é meu filho tudo. Se Deus quiser, a partir das 8 horas da manhã, daqui a pouco tem um show brega. Outra aqui, ó, tudo isso aqui dentro é caju. Já, trazendo olha, muito mais cajinha, tudo é caju. FM, a rádio mais gostosa. Aqui, ó, tem 3 anos que eu plantei esse caju. Ó. Aqui, ó. Temos a maior aqui deve ter uns produtos agrícolas plantado aqui uns 300 pés de caju. Eu plantei. Linha Bons. Temos também tudo para que a garagem do Tator. Os nossos preços de rações. Vem falar na Hiperpectina 3,5% com pagamento para 180 dias. E você ainda concorre a 4 pistolas. Temos também uma linha completa para cavalo. Recebemos cartões Visa e quebrou, foi. E você que você tem até 120 dias para pagar. Consertamos também. Tá folgada? Pronto. Tá roçando isso tudo aí, né? É. E meus pés de caju lá em cima, tá bonitinho? Tá. Tá? Tá. Conta quantos tem, viu? De lá pra cá, viu? Tá. Ó o pé de sabuti, ó. Ancora material para construção. Ancora toda. Ancora. Ancora toda. Vamos aparecer o que agora você quer. Número 555. Olha o pau aqui, menina. Que a casa do outro. Amor. Mesa de bar. Vai da linha, da linha, da linha. Mulheres perdidas. Mulheres perdidas. Trio Nogueira, do Veneno Forró, Chachado do Tropa de Choque e Forrosada. E atenção, o ingresso será 2 quilos de alimentos não perecíveis. Patrocínio. Peta Marina ali, ó. E Petrobras. Realização Sindicato Rural da Itaberaba. E Instituto Zé Raimundo Oliveira.
Vem aí, de 1º a 13 de junho em Rui Barbosa, o melhor Santo Antônio da Bahia, o Santo Casamenteiro, uma tradição desde a década de 40. Festival de quadrilhas, barracas, comidas típicas e uma super estrutura. Shows com artistas da terra e grandes atrações em 13 noites. Se arrasta a pé no arraial do Santo Casamenteiro. Tá vendo? Festa de Santo Antônio. Quer casar, minha linda? Vem pra cá, pra festa de Santo Antônio, que é dia. Dia de casar! Não é? Deixa eu ir trabalhar agora. Aí a Ana Maria Braga tá comendo aqui, ó. Né, Ana Maria Braga? 9:10, viu, meu amor? Olha, minha linda, meu pai e minha mãe, ó. Ó. Que mais, ó. Hã? E olha o lado da fazenda aqui, ó. 1, 2, 3, hein? Tchau.